Fala pessoal, Rodrigo Costa falando aqui do blog eletronicaparatudo.com. Pessoal, eu estou aqui trabalhando nessa fonte, está suja mesmo, né? Mas é uma fonte de alimentação e que, claro, é uma fonte aviária e também trabalha com acopladores ópticos. Vocês conhecem esses componentes aí? Eu não estou vendo, a diretora deu um zoom aí para pegar. Tá. Esse é o 817B ou 817C, mas é tudo da mesma família. Por bem, eu resolvi criar esse vídeo então porque eu encontrei que o problema dessa fonte pode estar justamente apenas num componente eletrônico que é o optoacoplador. Então, como saber se o optoacoplador está em bom estado? Estamos falando, ó, do 817B ou C, tá? E aqui a gente tem o desenho de propósito, o diagrama esquemático dele internamente. Ele é composto de um diodo LED e de um transistor. Isso tudo fica dentro desse encapsulamento aqui, tá? Isso aqui está aqui dentro, onde entre os pinos 1 e 2, que está aqui, ó, identificado pela bolinha, aqui tem uma bolinha e está aqui, significa essa bola aqui, pessoal. Então aqui, pinos 1 e 2, 3 e 4, onde a gente tem aqui então desse lado do CI o anodo e cátodo do LED, e do outro lado, né, nós temos o emissor e coletor, emissor e coletor do transistor interno. Bom, o que acontece? Existem algumas formas de testar isso aqui, nem sempre muito práticas, mas eu escrevi aqui de propósito, tá? Maneira 1, utilizando a placa testadora de LED mais optoacoplador do Eletrônica para Todos. E um sorriso, que é a nossa placa mesmo. Para quem acompanha o canal, sabe que a gente desenvolveu essa placa. Tá? Essa é feita em fábrica mesmo, é bem bonita até, muito bem feita, fácil de soldar e tudo. E ela testa optoacoplador, que no caso aqui, de quatro terminais, vai o 817C, que no caso é esse cara aqui mesmo, ó. Basta botar aqui. Do outro lado vai o 4N35, 4N25, MOC3010, MOC3020, por aí vai. Optoacoplador de 6 terminais, como vocês podem ver aqui, além de LED. Bom, moral da história. Ela é alimentada por 9 volts e eu ainda tenho essa placa aqui para encomenda e a pronta entrega, tá, pessoal? Acho que ela está na faixa de R$ 47 apenas. Carta registrada e sem componente para facilitar o envio. Bom, mas o que eu quero dizer para vocês é como saber se o nosso optoacoplador está bom. Eu tirei esse optoacoplador aqui daquela fonte lá e eu desconfiei dele, tá? Como? Tirando ele da placa, dessoldando e testando no nosso na nossa placa testadora aqui. Ah, Rodrigo, que placa é essa que você está mostrando? É a mesma. A única diferença é que essa aqui eu fiz na mão mesmo, foi o primeiro protótipo. E eu, como gosto muito do meu protótipo, não jogo fora. A partir dali saiu isso. Mas eu estou com essa aqui já montada, eu resolvi fazer o teste desse optoacoplador. Então, pois bem, eu fui lá, coloquei aqui na nossa plaquinha testadora, né? Tá vendo aqui, ó, optocoupler, optocoupler, optoacoplador e teste de LED. Pois bem, coloquei ela lá, vou até apagar uma luminária aqui para facilitar a luz, mesmo assim não apaga tudo. E o que acontece? Quando eu apertar esse botãozinho aqui, seja para esse, ou seja para esse, ou seja para LED, esse LED verde aqui é o indicador de que está tudo ok. Vê se dá para ler ali, teste ok, diretora. Vê se dá. Vai lá, tenta fazer aí porque eu não tenho a câmera não. Olha lá, teste ok. Então esse LED aqui teria que acender. Eu vou até botar a mão na frente e vou apertar o botão. Vamos ver, já está encaixado o optoacoplador aqui, ó. Olha isso, pessoal. Rodrigo, está acendendo, então ele está bom? Pessoal, é aí que está a questão. Olha como está acendendo fraco, parece até uma vela. Pior que uma vela, olha isso. Então eu falei assim, cara, estranho. Esse cara me parece que está avariado. A nossa placa mostra mais ou menos isso. Mas, para a gente tirar dúvidas, o que eu fiz foi pegar um outro acoplador, optoacoplador igual, que eu dessoldei, e um outro zero bala, que é virgem. Então o que eu fiz foi testar esses dois. Então vamos lá, para tirar a prova real, que por sinal, esse eu achei ruim. Mas eu, para ter a prova real, peguei outro. Vamos lá ver. Vou encaixar também.
Vou botar a mão aqui, ó, e vamos ver. Vou apertar o mesmo botão. Caraca, olha isso. Olha a diferença, pessoal. Esse vocês conseguem ver até sem a minha mão, ó. Olha isso. Tá vendo? Depois de testar esse aqui, que tava dessoldado, que eu dessoldei também, falei, cara, então esse aqui tá com problema. E aí eu fui e peguei um zero quilômetro, para ter prova real mesmo, né? Que por sorte aqui eu tenho na bancada, no gaveteiro, eu fiz um vídeo aí atrás para vocês dos meus componentes assim, e eu tinha esse e resolvi botar, testar também. Pronto. Ó, com mão ou sem mão, mas olha isso, esse é novo também. Então aquele segundo a gente testou igual, ó. Moral da história, pessoal. Esses dois estão bons. E esse cara aqui, apesar de parecer que tá bom, mas Rodrigo, esse teste, esse LED teste aqui, que diz teste ok, não significa que tá bom? Teoricamente sim, mas ele precisa acender com um brilho bom, né? Não com um brilho de vela como esse cara aqui. Aí beleza, o que que eu fiz? Bom, eu sei, já descobri que esse cara aqui tá ruim. Aí eu fui para a maneira 2, que é utilizar um multímetro analógico. Uma carinha assim, por quê? Porque o multímetro analógico não foi feito para testar isso. Mas eu resolvi pegar o multímetro analógico. Mas Rodrigo, por que o analógico? Porque o digital não presta para essas situações, tá, pessoal? Vou te falar logo de cara, não adianta falar, pode ser um fluke, pode ser qualquer coisa, não vai adiantar. Então eu peguei o que eu vi lá no, na nossa placa, que estava com brilho vela, e peguei os outros que estavam com brilho muito bons. E fui fazer um teste simples, bem simples. Por isso que é importante esse desenho aqui agora. Eu peguei os dois bons, vamos lá, os dois bons, coloquei um paralelo ao outro aqui, e peguei o ruim, que aparentou estar ruim, coloquei paralelo aos outros, mas um pouco distante para poder estar identificado. Tá. Diretora, tenta mostrar aqui o nome dele, vê se a tua câmera consegue pegar, para o pessoal ver que a gente está falando realmente do 817 alguma coisa aí. Dá para ver, pessoal? Será que dá para ver? Então, eu não tenho luz aqui, então é isso. Mas é um 817. Eu acho que vai dar para ver sim. Pessoal, então é o seguinte. Vamos fazer um teste agora, ó. Como eu falei, utilizando o multímetro analógico, olha aqui. Tô com o multímetro analógico. Vou colocar aqui na escala, ó, de X10. Ele tá sujo mesmo porque eu não uso ele tantas vezes. Mas, ó, X10. Escala de resistência vezes 10K, né? Vezes 10K. E aí tá. A gente sabe que, ó, em escala de resistência, a diretora mostra... Se eu encostar uma ponta na outra, o ponteiro tem que deflexionar, correto? Ó, tá aí, o ponteiro deflexiona. Ok, então vamos fazer aqui um teste básico para corroborar, não, para poder ter uma prova real também. Ó, seguinte, pessoal, para os entendidos aí do assunto de eletrônica, aqueles que estão começando agora, mas veja só. Eu tenho aqui o esquemático. Então vamos lá. Diretora, tem que pegar esse cara junto desse, ó. Para a gente poder demonstrar e ficar fácil para o pessoal ver. A gente tem então, ó. É difícil ficar isso aqui em pé, pessoal, me perdoa. Temos aqui, ó. O terminal 1, 2, ó. 1, onde está a bolinha. 2, 3 e 4. Essa é a contagem. Então, automaticamente, temos aqui, ó, no desenho, 1, que é o anodo, 2, que é o catodo do LED, 3, é o emissor, e 4 é o coletor. Emissor, como está o símbolo aqui do transistor interno, vai para o terra, e o coletor vai para o positivo, ok? Bom, essa é a teoria, tudo bem, e a prática vai se comportar igual. Mas agora... Nesse teste com o multímetro, a gente não tem condição de fazer o teste que essa placa aqui faz. Por quê? Porque aqui na placa, a gente já pode... A placa já faz, o circuito eletrônico da placa já injeta um sinal aqui no LED. Porque isso aqui é interno, ele ilumina lá o transistor e aí a gente vê o resultado no LED. Com o multímetro digital, a gente só pode testar uma parte ou outra. E o que eu vou fazer é, eu vou testar a parte do transistor, que é a parte de saída do circuito. Então o que eu vou fazer? Vou pegar a minha ponta vermelha, que é positiva, e a minha ponta preta, que é negativa. Vamos dizer assim,
Vai ter gente que vai falar que no multímetro analógico se comporta igual. Vamos pensar como eu estou dizendo. E vou colocar então, ó, no emissor, a ponta preta, que seria o terra, e a ponta vermelha no coletor. Ok? E vamos ver quanto deflexiona, ou se deflexiona. Vou botar esse 6 para cá. Aqui no multímetro. Ó, vamos lá. Deixa eu segurar. Preta no emissor e vermelha no coletor. Olha lá, deflexionou. Ok? Mas olha como deflexionou tudo. Agora, tudo bem, esse é o ruim, pelo menos a gente acha. Vamos para os outros que a gente sabe que estão bons, ou acha que está bom. Mesma coisa, coletor vai ser a vermelha e emissor a preta. Então, estou no emissor e vou para o coletor. Olha lá, olha a diferença. Deflexionou, pessoal, para 300 kΩ. E vezes 10K vai dar 3 megaohm, ok? Vamos inverter a situação. Agora eu vou aqui, ó, o preto no coletor e o vermelho no emissor. Deflexionou? Nada. Olha lá, a diretora está mostrando os dois coisas para o pessoal ver que eu estou tocando? Nada. Ok. Vamos aqui para esse outro que a gente julgava bom também. Mesma situação. O preto no emissor. É difícil botar esse cara em pé. Então, o preto no emissor e o vermelho no coletor. Deflexionou? Olha lá, ó. Deflexionou até mais, Rodrigo, que o outro. É verdade, esse está em volta de 70K. Tá? 700 mil ohm. 700K. E vamos inverter. Quanto vai dar? Não deveria deflexionar, né? Para ficar igual o outro. Ó, não deflexionou. Tá igual. Ok. Então, os dois bons, diretora, mostra aqui. Um ao lado do outro. Agora vamos para esse outro que o Rodrigo só fez um teste. Então vou voltar para o primeiro teste. Vou de novo. No emissor eu vou colocar o preto e no coletor o vermelho. Vamos ver, vai deflexionar aquele tantão que a gente viu, eu acho, né? Olha lá, tá lá. Vamos inverter agora. Rodrigo, nos outros dois deflexionou bem pouquinho. Vamos ver nesse, que a gente julgava e julga estar ruim. Avariado. Caramba, pessoal, olha isso. Olha o ponteiro do multímetro. Deflexionou praticamente igual para os dois lados, como diz a diretora. Então, olha isso. Invertendo preto e vermelho. E preto e vermelho. Bota ele em pé. O que que isso aqui está mostrando? Como a gente está trabalhando com escala de resistência, isso aqui está mostrando que esse componente, na área do transistor dele, bem aqui, ó, está praticamente em curto, pessoal. Tá um curto, basicamente um curto, não tá um curto total. Mas ele já tá avariado, esse componente, de fato, como a nossa placa da eletrônica para todos aqui indicou. Por isso o LED não acende com brilho total, porque o transistor interno não está com capacidade de trabalhar como deveria. Bom, Rodrigo, por que que a placa é melhor? Porque ela faz, mais uma vez, a injeção de sinal entre o pino 1 e 2, anodo e cátodo. E demonstra o resultado no coletor emissor do transistor interno desse CI. Com o multímetro analógico, a gente pôde comprovar que está existindo um curto-circuito entre esses dois terminais nesse componente. Enquanto nesses outros dois, a coisa está funcionando bem, mesmo que estejam com escalas diferentes, distintas, de resistência ômica no seu, nos seus terminais 3 e 4. Era isso que eu queria demonstrar para vocês, o que acontece a partir desse teste e como a placa de fonte que eu estou aqui trabalhando. Eu descarto esse cara, vai para o lixo e vou substituir por algum desses. Era isso que eu queria dizer para vocês, e é a partir disso que a gente fica sabendo como que o nosso acoplador óptico está bom ou está ruim. Quem quiser fazer encomenda, está aí, rodrigocosta@eletronicaparatodos.com, para fazer encomenda da placa. E também não esqueça aqui embaixo os links que a gente tem de 50% de desconto, promoção do Eletrônica para Todos, hospedagem da HostGator, de site, blog, tudo, com SSL, e o curso para você aprender a desenhar o layout de uma PCI como essa no Altium Designer, com o professor Renan Oliveira. Está tudo aqui na descrição e tudo com promoção para vocês. Um abraço e tchau.